Esse evento é o SEMAL, né? Semana de Arquitetura e Urbanismo. É organizado pelo Diretório Acadêmico do curso. O tema que eles estão abordando esse ano é Me Formei e Agora. Eles trouxeram jovens arquitetos como palestrantes, porque são pessoas que contam as suas experiências, os seus medos e quais foram os caminhos que eles buscaram para ter sucesso na carreira. E eu achei legal o convite, porque eu posso contribuir para compartilhar todas as experiências que eu tive após a faculdade e que eu achei que eu ia fazer somente arquitetura, alguma coisa relacionada, e acabei fazendo vários temas diferentes. E eu acho que é legal mostrar ao pessoal as vastas opções que a carreira pode trazer. Como o Dan é um profissional recém-formado, sabe? Ele tem a idade muito próxima da gente. Eu acredito que o pessoal vai se identificar muito com a palestra dele, sabe? Ele vai falar sobre os múltiplos caminhos que ele seguiu depois da arquitetura, que não necessariamente tem a ver com a arquitetura, mas que sempre traz ela como base. Esse tipo de evento é importante para os alunos, para não só como atividade complementar, mas para ampliar os horizontes da profissão, para eles terem contato com outros tipos de profissionais, com diversos trabalhos. O campo da arquitetura é muito amplo. Em vez de trazer pessoal que geralmente mexe só com casa, a gente trouxe um profissional que faz arquitetura de casa, outra pessoa que faz execução de obras, outra pessoa que faz cenografia. Tem um pessoal bem diverso. Acho que isso é o charme dessa SEMAL.